Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao nosso 43º programa aqui Momento Luz na Rádio Transcendental. E hoje o nosso tema, né, o tema que eu selecionei aqui para a gente estar refletindo, compartilhando, é o tema, na verdade é uma pergunta, né? É possível ser feliz sozinho? Esse é um tema que eu tenho escutado bastante, né, no atendimento clínico, nas pessoas que eu atendo. Pessoas que estão passando por processos de separação, transição, né, mudança de relacionamento, ou estão terminando um relacionamento mais longo, e aí trazem essa reflexão. Esse questionamento acaba vindo, né, de uma maneira ou de outra, em algum momento que a gente está vivenciando, e desperta uma série de questionamentos, de reflexões, de análise. Tem pessoas que acabam decidindo ficar mais tempo sozinhas e aí começam a refletir: nossa, será que é possível isso? Será que eu estou me isolando? Ou será que eu estou fugindo de relacionamentos? Então a gente vai fazer aqui uma série de reflexões, né, sobre esse tema. Eu vou trazer, nove análises, digamos assim, para a gente refletir sobre esse tema de se é bom ou não é bom, se é saudável, né? Psicologicamente falando, mentalmente, é saudável estar sozinho ou não é saudável? Então, eu sou a Priscila Dietz, psicoterapeuta, terapeuta integrativa também, trabalho com várias técnicas terapêuticas para equilíbrio emocional, equilíbrio mental, equilíbrio nos relacionamentos, equilíbrio profissional. Trabalho com algumas técnicas aqui presenciais no meu consultório em Perdizes, São Paulo, e também atendo online para todo o Brasil. Então, as técnicas que eu trabalho atualmente são os florais alquímicos, né, florais específicos para tratamentos específicos de traumas, bloqueios ou algum tipo de desequilíbrio emocional. Então, são florais específicos da linha Joia ao Lixo. Uma outra linha de trabalho que eu atendo é a constelação sistêmica, né, constelação familiar. Eu trabalho apenas individualmente, atendo à distância, qualquer lugar do mundo que você estiver, a gente consegue fazer uma consulta, e é uma consulta individual, não necessita a participação de outras pessoas, apenas a pessoa que está constelando, né? Apenas o paciente, a pessoa, o cliente e o terapeuta. E também atendo com realinhamento energético. Essa terapia é só mesmo presencialmente, porque eu atendo com várias técnicas das práticas integrativas no único atendimento, também para reequilíbrio dos chakras, né? Eu faço a medição do pêndulo dos chakras, trabalho um pouco com a reflexologia também e com algumas meditações guiadas para reequilíbrio do sistema nervoso central, do nosso, enfim. Eu também trabalho com o tarô alquímico terapêutico, gente. Então, também é uma ferramenta terapêutica de acesso ao inconsciente. Assim como a constelação sistêmica é uma ferramenta para a gente acessar, não tem nada a ver com religião, não tem nada a ver com. É uma técnica terapêutica. Então, o tarô alquímico também é uma técnica terapêutica que foi até estudada e analisada também pelo psiquiatra, psicanalista suíço, né, o Carl Gustav Jung. Estudou essa ferramenta como uma ferramenta da gente acessar algumas questões internas, alguns bloqueios, para a gente ter mais respostas para o nosso autoconhecimento. Também trabalho com o mapa natal do nascimento, ou seja, para a interpretação da nossa personalidade a partir do mapa natal. Então, quem quiser saber mais sobre os atendimentos terapêuticos, as abordagens terapêuticas que eu trabalho, tem lá o meu site, que é priscilladietz.blogspot.com, tá bom? Tem o meu Instagram, meu Facebook também, Priscila Dietz, psicoterapeuta, e o meu Instagram, que é só Priscila Dietz, né, psicoterapeuta integrativa. Então, gente, como eu tava falando um pouquinho, vou deixar meu WhatsApp também, porque o pessoal que tá ouvindo na rádio ou tá vendo no YouTube, não sei, mas eu sempre deixo no rodapé do texto lá do YouTube, mas quem tá ouvindo no rádio, meu WhatsApp direto é o 011 979-69-9214, 011-979-69-9214, ok? E o meu e-mail é priscilladietz@gmail.com. Então, ser feliz sozinho, né, gente? Então, como eu tava dizendo, tem aquela música, né, do Tom Jobim, fundamental é mesmo o amor. É impossível, ele diz que é impossível ser feliz sozinho. Então já tem várias pesquisas, né, que mostram, estudos que mostram que, na verdade, é possível sim, né? Então é possível a gente ser feliz sozinho.
E tem alguns dados, né, que eu trouxe também aqui para nossa reflexão de hoje. De acordo com o IBGE, de 2005 para 2015, a quantidade de brasileiros que vivem sozinhos aumentou 10,4%, gente, então é bastante. Aumentou de 10,4 para 14,6. Então aumentou para 14,6. 2005 era 10%, 2015 já elevou esse índice para quase 15%. E agora 2019, 2020 deve estar ainda mais crescente, né? Está crescendo constantemente, o que representa 4,4 milhões de pessoas que vivem sozinhas só no Brasil. Então a gente já percebe que isso é uma tendência mundial, essa questão de escolher estar sozinho por N motivos, aí as pessoas vão estar optando. E inclusive na Inglaterra eles criaram o Ministério da Solidão, né? Então eles trouxeram esse tema como um tema para estudo, né? Como uma política pública, uma questão de saúde pública, né? Então eles criaram o Ministério da Educação, deixaram, desculpa, da Solidão. Então deixaram subordinado ali algum ministério, mas ligado à saúde pública. Então tem também uma projeção feita, né, por uma instituição de desenvolvimento, uma instituição internacional que acompanha o desenvolvimento e o comportamento social, e ela mostra que até 2030 o número de casas com apenas um morador vai subir para 75% na França, 71% na Nova Zelândia, 60% na Inglaterra. Então, assim, gente, imagina um país com 75% de casas do país que só tem uma pessoa sozinha morando. Então, é um número muito grande. Então, como eu disse, eu trouxe o tema, né, para a gente refletir. Então, quanto mais a gente estuda, mais a gente se aprofunda, mais a gente compartilha as informações e a gente tem um novo olhar sobre esse tema. Então, é um tema que eu escuto muito no meu atendimento terapêutico, com as pessoas que eu atendo, questão da solidão. Então, por isso, eu trouxe um floral, que é um floral alquímico que eu trabalho, que trabalha justamente essa questão da solidão, que é o cacto. Então, se a gente parar para analisar, até a flor, né, o cacto, ele vive lá sozinho, isolado, geralmente em regiões muito secas. E o cacto, ele, para gerar uma flor, né, para ele produzir uma flor, ele precisa ter muita força, precisa ter muita perseverança, né? Então, quando a gente fala de floral alquímico, ele está extraindo essa força da planta, essa força da flor. E quando a gente ingere esse floral, a gente está ingerindo essa energia, essa vibração da flor, né? O floral, ele é uma vibração. O floral alquímico, ele é natural, 100% natural, então ele é extraído de formas, é uma forma específica, tem toda uma metodologia para a gente extrair. O sistema, o laboratório que eu trabalho, que é o Joel Aleixo, ele extrai essa melhor energia da planta para você tomar. Então, quando você toma um floral de cacto, o floral alquímico, ele está justamente trabalhando a sua força interna. Essa força que o cacto precisa ter para ele conseguir florir no sertão, por exemplo, é a mesma força que a gente tenta acessar essa autonomia, essa força, essa inteligência da flor que está ali, né? No floral a gente acaba tomando. Então, o cacto, gente, é um floral alquímico que trabalha muito essa questão da sensação do abandono, da solidão, que está muito ligado, né, aos nossos traumas de abandono, traumas de rejeição. Então, eu tenho tratado bastante esse tema, assim, pessoas que se sentem sozinhas ou não se sentem capaz, né, de reencontrar, uma nova companhia, ou não sente nem ânimo, muitas vezes não tem o ânimo. Então, a pergunta é possível? Isso está errado? Então é um pouquinho que a gente vai refletir aqui hoje. No meu entendimento, gente, não existe o certo e o errado, né? Nós vivemos o livre-arbítrio, vivemos a nossa livre escolha. Então não existe o certo e o errado. Então por isso que terapia vai ser cada vez mais procurada também, porque no momento que você vive sozinho por muitos anos, você precisa sustentar a sua capacidade de estar só, ou estar só sozinho mesmo, ou estar só na companhia de outras pessoas também é importante. Não necessariamente só quando você está completamente sozinho, mas também quando você está na presença de outras pessoas e você se sente sozinho. Então, quem escreveu muito sobre isso, dentro da psicanálise foi o Winnicott, né? Então, ele escreveu bastante
Tem um livro que ele fala sobre os processos de maturação, a capacidade de estar só. Isso é muito interessante, tem muita questão. Quem quer aprofundar esse tema, né, uma pesquisa assim, mais profunda sobre a capacidade de estar só, eu recomendo. Mas assim, muitas vezes as pessoas não querem, né, diferente de quem vai estudar essa área, as pessoas elas querem simplesmente se manter bem, ficar bem no seu estado emocional, no seu estado mental, ficar bem sozinhas, né? Então eu entendo que você está sozinho, você está solteiro, você está não se comprometendo com nenhum relacionamento no momento, não quer dizer, a gente tem que desconstruir um pouco, né, gente, essa sensação de fracasso. Eu comento em alguns atendimentos que a gente vem numa sociedade que vai implementando isso na nossa mente, né? Desde criança a gente vai levando a acreditar que a felicidade está nos relacionamentos, né? Porque tem lá a princesa que encontra o príncipe, né? Tem a Barbie que tem o Ken, né? Tem o mocinho que encontra a mocinha. Então todas as histórias infantis, todos os contos, levam a gente a acreditar que é necessário estar vivendo um relacionamento para a gente sentir a plena felicidade. No entanto, quando a gente vai para a vida real, o que a gente vê? Que relacionamento é bom, mas também implica o quê? Implica abrir mão de muita coisa, implica aceitar muita coisa, ter que engolir muita coisa. Então, relacionamento também implica muita dedicação e também implica sofrimento. Né? Então, quando a gente se relaciona, é inevitável ter algum tipo de atrito. O atrito, se não tiver atrito, não tem relação. Toda relação implica um certo nível de atrito, um certo nível de desentendimento, né, gente? Até porque cada ser humano é único. Então, não existe relação sem o desentendimento. Então, inevitavelmente, em algum momento, a gente vai se deparar com essa situação de estar só. Então, às vezes a gente planeja uma vida, né? Nossa, eu vou planejar uma vida, que eu vou ter uma pessoa para sempre, seguindo aquele modelo mental, né? Do ser felizes para sempre. E muitas vezes essa fantasia, né? Essa ilusão, ela não acontece, né, gente? Até porque a gente vai crescendo e hoje tem muito conteúdo, muita informação que traz isso pra gente, né? Ninguém consegue suprir a falta do outro, né? Então, não existe ninguém que vai suprir 100% aquela sua necessidade. Não vai existir a pessoa perfeita, não vai existir a pessoa ideal. Tudo depende da forma como você olha, né, a situação. Então, no momento que a gente compreende isso, que não existe o perfeito, não existe o relacionamento perfeito, não existe a perfeição, a gente começa a aprender a lidar com o defeito do outro, assim como o outro também aprende a lidar com os nossos defeitos, né? Então, um outro ponto, o primeiro ponto para a gente analisar aqui, a primeira razão, digamos assim, para a gente sustentar a nossa capacidade de estar sozinhos, né? O primeiro ponto é a gente ter tempo. Quando a gente está sozinho, a gente começa o quê? A gente a ter tempo para nós mesmos. A gente ter tempo para olhar para a gente, né? Então, quanto mais a gente... É aquela velha frase, assim, da gente se apaixonar por nós mesmos, né? Se apaixonar pela nossa presença. A gente consegue observar isso desde criança, né? Tem criança que consegue ficar sozinha, brincar sozinha, se divertir sozinha, mas tem outras crianças que não. Então, essa capacidade de estar sozinho, né? De você... ter tempo para você mesmo, para você decidir o que fazer, decidir o que comer, decidir para onde você quer ir. Sabe essa liberdade de você decidir sozinho o que fazer? Isso é algo que muitas vezes a gente não se dá conta, né? É uma libertação, né? Uma forma de você exercer a sua liberdade, que muitas vezes as pessoas acham, não compreendem, né? Fala, nossa, eu tô sozinho, e agora eu vou fazer o quê? E aí não consegue lidar com isso, aí vem desânimo, né? A pessoa às vezes fica desanimada, não quero comer nada, tô sem fome. Mas é justamente esse momento que você está sozinho que é o momento de você aceitar a sua liberdade. Então você ir de encontro à sua liberdade, você se permitir fazer e ser quem você quiser.
Tem pessoas que acabam entrando no relacionamento e vai para um, vai para outro, vai para um, vai para outro, termina um, começa outro, vai emendando os relacionamentos e vive num relacionamento a vida inteira. Tem pessoas que vivem um relacionamento a vida inteira e tem pessoas que só vivem em relacionamentos. A pessoa não teve esse momento de estar sozinho, de conseguir viver sozinha, se permitir se conhecer sozinha, né? Esse é um ponto importante para a gente aproveitar esse momento. Se você está nesse momento de estar sozinho, aproveitar esse momento. O item número 2 é... um ponto importante é a gente deixar o passado ir, gente. Assim, liberar as amarras que nos prendem ao passado. Liberar as âncoras. Liberar os pensamentos do passado, né? Principalmente a questão da comparação. Tem pessoas que estão em novos relacionamentos e continua comparando com relacionamentos anteriores. Tem pessoas que está sozinha, não quer um novo relacionamento, por quê? Porque acha que não vai encontrar uma pessoa parecida, né, com aquele último relacionamento que ela viveu. Então, a pessoa acaba não vivendo o presente. Ou ela está comparando com o passado, ou ela está preocupada se vai achar uma pessoa parecida ou não. Então, assim, ela acaba não vivendo o momento presente dela. Ela não cria espaço interno para simplesmente sentir aquela alegria de estar sozinho, sentir aquela alegria de se desprender. Porque, gente, assim, toda relação, por melhor que tenha sido, sempre tem o lado negativo, né? Sempre tem as situações. Então, sempre quando eu estou atendendo e a gente começa essa investigação de olhar para o passado com um olhar mais crítico, né? E menos poliana, né? Menos cor-de-rosa, sempre você vai encontrar pontos que você não gostava naquela pessoa, por mais maravilhosa que você achasse que a pessoa era. Sempre vai ter os pontos que, de fato, você não enxergava, né? Aquele ponto cego que a gente não enxergava e fica com aquela sensação de que aquela pessoa é a única tábua de salvação, é a única salvação, é a única pessoa ideal para a nossa vida. Então, gente, eu já desconstruo aqui. Tem até um outro vídeo que eu gravei há um tempo atrás que não existe alma gêmea, né? Então, essa coisa de alma gêmea a gente precisa desconstruir. Não existe alma gêmea, nós temos um conjunto de almas afins, né? Que a gente simplesmente sente uma afinidade. Pode ser, não necessariamente tem que ser uma alma afim que vai gerar um relacionamento amoroso. Pode ser uma grande amizade, pode ser uma mãe, pode ser um pai, pode ser um irmão, pode ser um primo, pode ser uma sobrinha. Uma pessoa, uma amiga que você tem um grande carisma é uma alma afim. Então, nós temos conjuntos de almas afins que a gente vai encontrando ao longo da nossa evolução, da nossa trajetória. Então, não existe uma única alma gêmea que você vai encontrar e vai satisfazer todos os seus desejos. Isso só realmente nos contos de fadas, né, gente? Então, não existe. Todas as pessoas vão ter algum tipo de defeito, todas as pessoas vão ter qualidades e defeitos, né? Todos nós somos um pacote com qualidades e defeitos. Não existe pessoa 100% perfeita, não existe aquela pessoa perfeita sem defeitos, né? Item 3. Quando a gente está sozinho, né? Quando a gente está nesse momento de estar sozinho, a gente consegue fazer uma autoanálise mais profunda e tentar descobrir o que de fato somos nós, o que de fato nos preenche, o que de fato nos traz alegria. Porque muitas vezes, gente, a gente está num relacionamento, a gente acaba fazendo o que o outro, né? Às vezes tem uma pessoa que é mais, digamos assim, mais dominadora no relacionamento, você acaba indo seguindo o fluxo da pessoa. Então você escuta a música que a pessoa gosta, você vai nos programas que a pessoa gosta, você sempre vai para a casa da família da pessoa, por exemplo, né? Sempre você acaba indo para a casa do amigo da pessoa, ou da mãe da pessoa, ou do pai, ou sempre você acaba sendo levado, e aí vai passando os anos, chega uma hora que você fala, eu não decido nada, né? Eu atendo muitas pessoas que falam, eu não tenho a capacidade de decidir se nós vamos comer pizza de mussarela ou pizza de calabresa, porque a pessoa sempre decide. E aí você entra naquela espiral de, qualquer coisa, né? A síndrome do qualquer coisa tá bom. Qualquer sabor tá bom. Qualquer música tá boa.
Ah, qualquer coisa aí que você decidir tá bom. Comecem a observar, gente, se vocês estão na síndrome do qualquer coisa tá bom, tá? Porque se a gente tá nesse qualquer coisa tá bom, nós estamos perdendo a nossa capacidade de discernir, a nossa capacidade de deliberar, a nossa capacidade de fazer escolhas, a nossa capacidade de exercer o nosso livre-arbítrio, né? Então, o nosso livre-arbítrio é para ser. Quando você vai se anulando, você vai se anulando, você vai se isolando. E isso já é um começo de algo não está bom. Uma hora esse copo ele vai encher, né? Uma hora essa insatisfação de tudo tá bom, qualquer coisa tá bom, uma hora esse copo enche, gente. E aí quando o copo tá cheio é que a gente corre para procurar ajuda. O que que tá acontecendo, né? Então observe se você tá na síndrome do tudo tá bom, né? Ah, qualquer coisa tá bom, qualquer programa tá bom, qualquer música tá boa, qualquer filme aí, qualquer um que você escolher tá bom. E você vai dando esse poder para a pessoa conduzir a sua vontade, né? O seu desejo, o seu ânimo. Gente, ânimo vem da palavra ânima, de alma. Então a gente precisa encontrar essa conexão com a nossa alma, né? Então a capacidade de estar só é também ter essa capacidade de estar feliz com a nossa própria presença. Até o próximo bloco, a gente continua com os mais. Temos mais 7 tópicos aí pra gente refletir juntos. Até o próximo bloco. Tchau, tchau. Olá, pessoal. Então estamos de volta aqui no nosso segundo bloco do nosso programa Momento Luz. 43º programa. É possível ser feliz sozinho, né? O nosso tema de hoje. E como eu tava falando, né, gente? Essa capacidade de estar só não é algo que a gente nasce. Tem gente que nasce com mais facilidade para adquirir essa capacidade, tem gente que é mais difícil. Então, realmente, é uma habilidade que a gente vai desenvolvendo. Por isso que, muitas vezes, no processo terapêutico, é o que eu sempre digo, nada substitui o processo terapêutico. Vocês podem assistir 1000 vídeos, podem ler 1000 livros, eu gravo vídeos já há algum tempo, eu compartilho isso com as pessoas que eu atendo, com outras pessoas que eu nunca atendi também, que acabam me mandando mensagem, que os vídeos acabam ajudando essas pessoas. Mas, gente, nada substitui um processo terapêutico. Por quê? Você pode fazer um workshop de final de semana, você pode fazer 1000 programas de autoestima, de encontro do eu, encontro da personalidade, enfim, mas nada vai substituir um processo individualizado terapêutico. Nada. Porque, gente, o processo individual é você e o outro, seria o terapeuta, buscando compreender você, porque cada um é único. Cada história é única. E mesmo que a história seja parecida com a do outro, a forma que você processa é só sua. A forma que você interpreta, a forma que você somatiza, o seu psiquismo é único, nunca será igual ao do outro. Então tem até uma frase do Freud que diz: cada psicanálise é um, cada análise é única, né? Uma análise é única. Não existe uma análise igual a outra. Por quê? Porque não existe uma pessoa igual a outra. A gente pode atender 2 irmãos gêmeos idênticos, univitelinos. Cada um vai processar de uma forma diferente as experiências de vida, né, gente? Então, por isso que nada substitui. Eu trabalho com algumas técnicas terapêuticas que ajudam muito. Eu tenho muitos relatos, eu tenho depoimentos, pessoas me agradecem e eu fico super feliz de poder contribuir nesse processo terapêutico da pessoa. Mas o processo terapêutico é dela. Sempre o processo terapêutico, gente, é seu. Não é do terapeuta. Então não dê um poder, digamos assim, porque na verdade o poder é seu. Jesus dizia: a tua fé te curou. Então o terapeuta, ele só media, ele só dá o suporte para o seu desenvolvimento pessoal. O mérito não, jamais é do terapeuta. O mérito é seu. O mérito, o seu esforço de buscar um terapeuta, de buscar se compreender mais, de buscar o autoconhecimento. O terapeuta, ele só tenta te ajudar, né? O bom terapeuta, ele tá ali para simplesmente te amparar nesse processo que é único, individual. Então, por isso que eu digo, nada substitui
um processo individualizado, um processo individual terapêutico, ok? Então, voltando ao nosso tema de é possível ser feliz sozinho, gente? Então, como eu disse no primeiro bloco, eu acredito que sim. Eu acredito que, inclusive, é uma capacidade a ser desenvolvida, é uma competência a ser desenvolvida e muito importante. Quanto mais segurança para estar só você tiver, melhor a sua relação com o outro. Quanto mais você fica bem sozinho, quando você estiver num relacionamento, vai ser um relacionamento mais maduro, você tem mais maturidade emocional, você tem mais equilíbrio emocional. Quanto mais capacidade de estar só, gente, mais segurança, menos ciúme, menos insegurança, menos desconfiança. Então, quando a gente fala nessa abordagem que eu estou trazendo, a minha visão, né, a minha análise, essa capacidade de estar só é justamente você ter um amadurecimento psíquico, um amadurecimento emocional, de você viver plenamente um relacionamento a dois sem ser dependente do outro emocionalmente. Você criar a sua independência emocional. Para mim, esse é o grande propósito da capacidade de estar só, você ser independente emocionalmente. Então, quando a gente está sozinho, olha uma coisa importante que a gente também pode resgatar, que muitas vezes é difícil, né, num relacionamento com o outro. Você resgatar alguns planos, você colocar em prática algumas ideias que você tinha. Então, às vezes, a gente tem vontade de fazer alguma coisa, não faz porque tá... Ah, não, porque eu tenho que sair sexta-feira, né? Já tem aquele programa na sexta, tem o programa no sábado. Ah, eu quero fazer um curso, não consigo, porque tem que fazer tal coisa. Então, a gente percebe que quando você tá no relacionamento, isso fica mais difícil. Você colocar em prática tudo aquilo que você deseja, que você gostaria, as suas ideias... Fica mais, você precisa, para decidir fica mais difícil, né, gente? Um outro tema é que olhar que toda mudança, eu até falei esses dias aqui no atendimento, há males que vêm para o bem. É uma frase, né, bem ditado popular, mas há males que vêm para o bem, gente. Não esqueçam dessa frase. Então, às vezes a gente acha que é um fim do mundo, que o meu mundo acabou, meu mundo caiu. E muitas vezes a gente percebe anos depois, pega uma situação que você achou que era o fim, uma situação que você há 10 anos atrás você achou que você não conseguiria superar. Você olha 10 anos depois, você olha e vê como aquela situação não era tão grande como a gente imaginava, né? Então, olhar que às vezes tem situações ruins, situações que a gente interpreta como negativa, que na verdade é para o nosso desenvolvimento, é para o nosso amadurecimento, né? É para o nosso crescimento pessoal. Então, mudanças também podem ser boas, né? Podem surgir novas oportunidades, você abre caminhos para coisas novas, você abre caminhos para conhecer pessoas novas, para novos projetos, para viajar, para conhecer outras pessoas, outras culturas, outras oportunidades, né, gente? Então, quando a gente fecha uma porta, com certeza uma nova porta se abre, né? A gente não pode esquecer disso. E um outro item é não ter medo dos relacionamentos, não se fechar. Por mais que tenha sido difícil, gente, o último relacionamento, por mais que tenha sido traumático, a gente não pode se fechar para os relacionamentos, né? A gente não pode se fechar a porta para novas possibilidades por conta de uma experiência negativa. Então, um dos propósitos da terapia é justamente reestabelecer a nossa capacidade de se relacionar, a nossa capacidade de não ter medo de se relacionar, a nossa capacidade de superar o sofrimento, né? Superar o isolamento. Muitas vezes a gente acaba se isolando. Então, um ponto importante aí, se você está muitos anos sozinho, um ponto importante é você encontrar essa resposta dentro de você, se realmente você está sozinho por uma escolha, né? Porque você está bem sozinho, você desenvolveu essa capacidade de estar só, ou porque você está buscando o isolamento. Você não quer se relacionar com medo de se machucar novamente. Então, são duas vias, né? São duas formas de sentimentos totalmente opostas, né, gente? Então, é importante entender, isso é autoconhecimento. É você entender. Ah, e uma terceira via é você buscar uma pessoa desesperadamente para esquecer a outra ou para esquecer o seu momento de solidão. Então, às vezes a pessoa nem tem ninguém na cabeça, mas fica desesperadamente procurando outra pessoa para
esquecer que está sozinha, né? Para não encarar a situação de estar sozinha, acaba se envolvendo com pessoas negativas, acaba envolvendo relacionamentos ainda mais complicados. Então, gente, observem o que está motivando, né? O que te motiva, seja para estar sozinho, seja para encontrar uma pessoa nova, seja para permanecer num relacionamento. Qual é a verdadeira motivação intrínseca? Qual é a motivação interna de cada um de cada um de nós, né? Então, outra consciência que a gente tem que ter, eu estou solteiro, estou sozinho. Tem nada a ver. Uma coisa é você estar sozinho, e tudo bem estar sozinho. E outra coisa é você estar solteiro. Às vezes a gente está acompanhado e está sozinho, né? Às vezes a gente está casado e está se sentindo sozinho. Então, estar sozinho, o sentimento de estar sozinho, tô falando do sentimento, né, gente? A subjetividade do estar só é diferente do estar solteiro, né? Então, o solteiro é uma escolha. Às vezes a pessoa está solteira e tá se sentindo super acompanhado, tem vários amigos, tem várias pessoas, conhece várias pessoas, tem uma agenda super lotada e nunca se sente sozinho. E muitas vezes a pessoa está acompanhada, está num relacionamento longo e está se sentindo sozinho. Então, se você está solteiro, se sentindo sozinho, né, se é essa situação de estar solteiro e sozinho, precisa rever o seu olhar, né, para você se apoiar nos seus amigos, criar rotinas, você ter um horário na semana para você ter um lazer, para você fazer alguma coisa que você goste, para você se dedicar a você, fazer algo que você gosta. E o que eu sempre digo, gente, ó, eu atendo pessoas que eu sugiro fazer uma viagem sozinha, a pessoa acha difícil, né, viajar sozinha, ir no cinema sozinha, por que não, gente? Por que não, né? Então, assim, a gente ainda vive uma sociedade que olha isso de uma maneira, assim, estranha. Mas não tem nada de estranho, né? Ainda bem que São Paulo é uma cidade que é mais... ainda tem muito preconceito, mas já é bem mais aberta do que outras cidades do Brasil. E que as pessoas, a gente vê mais pessoas jantando sozinhas, indo ao cinema sozinhas ou viajando muitas vezes sozinhas. E hoje tem até agências de turismo especializadas em viagens de grupos de pessoas sozinhas, pessoas solteiras, né? Então, assim, tem um monte de opção aí, gente. O importante é a gente desconstruir os preconceitos internos, né? A gente ficar bem com a nossa própria... Com a nossa própria companhia, né? E aí, um outro ponto, que é o momento de realmente você buscar uma conexão com você mesmo. Quando a gente está num relacionamento, às vezes você tem um ideal, né? Você tem um ideal religioso, você tem um ideal de espiritualidade, ou você tem um ideal de fazer algum tipo de prática, de fazer uma viagem, de fazer um retiro, de fazer um momento com você mesmo, que aí fica difícil, né? Quando você tá acompanhado, fica muito difícil. É difícil encontrar uma pessoa que entenda, né? Por exemplo, a pessoa quer passar um mês fazendo o caminho de Santiago de Compostela sozinha. Então, muitas pessoas não aceitariam, né? Então, quando você tá sozinho, você tem esse momento de se aprofundar dentro de você mesmo, de você identificar quem realmente você é, o que você realmente gosta de fazer, como a gente tinha falado um pouco no primeiro bloco, né, gente? Então, reencontrar essa sua verdadeira essência é fundamental para você sustentar a sua capacidade de estar só. E aí, quando você está sozinho também, tem aquela oportunidade que pode aparecer de você estar aberto a novas amizades, a conhecer pessoas novas. Então, não se mantenha isolado, né? Ou, se você não quer conhecer ninguém novo, tudo bem também, né, gente? Se você quer ficar sozinho, se você curte estar sozinho, ler um livro, assistir filme. Então, aproveitar a sua companhia, tudo bem também, né? Então, acho que a gente tem que desconstruir agora nessa nova fase da nossa sociedade, essa exigência de que você tem que ter um relacionamento, que isso é vendido pra gente, né, como uma forma de que é sinônimo de felicidade. Você tem que ter um casamento, um emprego, uma casa para ser feliz. Gente, desconstruir isso, né? Você tem que ser feliz com você mesmo, né? Satisfazer a sua própria
alegria de viver, né? E o último item é que eu trago aqui a reflexão da questão da gente buscar a nossa, o nosso equilíbrio, né? A nossa confiança em nós mesmos, buscar a nossa essência, ser quem nós verdadeiramente somos, né? Nos livrar dos preconceitos, nos livrar dos julgamentos. Então, quando a gente quebra as caixinhas, né, gente? Quando a gente quebra os padrões, é que a coisa vai realmente movimentando. A mudança de comportamento, ela vem a partir das nossas ações. Ela começa lá no pensamento, vem para o sentimento e depois vai para a ação. E isso vai movimentando a nossa mudança interna, a nossa capacidade de ser feliz, de estar bem com nós mesmos, né? De ser feliz com a nossa própria presença, né? Digamos assim. Então, eu sou a Priscila Dietz, né? não me apresentei no começo, então eu sou psicoterapeuta, terapeuta integrativa. Obrigada a todas as pessoas que estão acompanhando no Instagram, nas redes. Eu divulgo esse material, gente, com muito, muito carinho, assim, com muito... A partir de anos de estudos, assim, eu compartilho com vocês aquilo que faz sentido para mim, né? Então, se fez sentido para você, então curta, tem o meu YouTube, eu publico esse programa uma vez por semana, publico na rádio, vai ao ar, na Rádio Transcendental, às 21 horas, e também eu publico no YouTube, né? Então, como eu acredito que compartilhando é o que eu compartilho nos meus atendimentos terapêuticos, e eu vou deixar aqui compartilhando aberto a todo o público aí que tiver interesse de saber mais sobre o seu autoconhecimento, sobre a sua capacidade de se desenvolver, né? Aquela alquimia interior, a gente transformar o chumbo em ouro, né? Transformar o nosso lado sombra em potencialidades, em virtudes. Então eu trabalho muito nessa via do desenvolvimento pessoal, porque, gente, a vida não é fácil. A gente tem que estar alimentando a nossa esperança, né? Nutrindo o nosso ser, porque os desafios, eles vão surgir sempre, né? Os desafios, eles vão estar sempre caindo na nossa frente a todo momento. É o que eu sempre digo. A gente sempre está ou vivendo uma prova ou vivendo uma expiação, né? Então, até algumas aulas que eu dou, em alguns grupos que eu participo voluntariamente, eu sempre falo, ou a gente está provando, né? Então, eu sou calma, então vamos lá, vamos provar a sua calma. Eu sou muito paciente, vamos provar a sua paciência. Eu sou muito tranquilo sozinho, vamos provar então se você é tranquilo sozinho, se você fica bem sozinho, ou se você fica irritado, se você fica nervoso, se você, quando você termina um relacionamento, você acaba brigando com a sua mãe, né, ou brigando com seu pai, ou brigando com seu irmão porque você terminou um relacionamento. Será que você é daquele tipo que desconta nas pessoas, né, porque uma frustração que você viveu? Então, isso tudo é autoanálise, né, gente? A gente buscar essa compreensão, essa alquimia interna constante, né? Esse autoconhecimento para a gente viver bem, viver melhor, viver mais pleno, né? De forma mais plena. Então, meus contatos, tem o meu blog, que é o meu site, né? Que é priscilladietz.blogspot.com. Tem o meu Instagram, que é Priscila Dietz. Tem as minhas redes sociais, o meu Facebook, que é Priscila Dietz, psicoterapeuta. E tem o meu e-mail, priscilladietz@gmail.com. E o meu WhatsApp, que é o 011-979-69-9214. 011-979-69-9214. Eu repito aqui porque esse programa eu gravo, né? E a gente vai ao ar na rádio. Então, tem pessoas que não estão assistindo no YouTube, mas vai pro ar. E também, gente, eu mantenho um grupo no Telegram também, que eu compartilho. Então, é o grupo Alquimize-se, né? No Telegram. Então, quem quiser entrar lá, Alquimize-se, Priscila Dietz. Também eu compartilho algumas mensagens, compartilho alguns... E se você quiser enviar... Desculpa aqui. Se você quiser enviar algum tema, né? Lá no meu canal do YouTube, Priscila Dietz, psicoterapeuta, tem vários outros vídeos. Nós estamos aqui no 43º programa. Então tem vários outros vídeos do programa Momento Luz. Cada semana eu trago um tema diferente, um tema... ou da saúde holística, ou da saúde integrativa, ou do autoconhecimento, ou da psicologia, ou do desenvolvimento pessoal. Sempre um tema para a gente refletir a nossa vida, né? O nosso comportamento, as nossas relações pessoais, interpessoais, tá bom?
E no final do programa, eu convido a todos sempre para a gente fazer uma reflexão, fazer uma meditação, né? Parar um pouquinho, se você não estiver dirigindo, se você puder fechar os seus olhos. Lembrando que meditação, né? Mindfulness, meditar é atenção plena. É realmente uma grande ferramenta de ajuste do nosso equilíbrio emocional, do nosso equilíbrio psíquico, mental. E sempre deve ser usada, né, gente? A meditação é uma prática reconhecida pelo Ministério da Saúde, né, como uma das práticas integrativas, as PICs. Então é como se fosse um exercício. Quanto mais a gente pratica, mais a gente desenvolve. Assim como a capacidade de estar só, que é o nosso tema de hoje. Quanto mais a gente pratica essa capacidade de se manter sozinho, mais a gente desenvolve essa habilidade, mais a gente fortalece o nosso campo emocional. Então, quem quiser também conhecer o meu trabalho aqui em São Paulo com o realinhamento energético de chakras, que eu também faço uma meditação guiada durante esse atendimento, é um preço super acessível, gente. Todas as terapias que eu trabalho assim são preços bem acessíveis. Inclusive, eu tenho uma clínica social também, que eu estou começando a recrutar algumas pessoas que não têm condições, né, de fazer uma psicoterapia. Eu reverto esses atendimentos que eu vou atender pessoas, eu vou reverter para instituições de caridade que eu já atendo, que eu já trabalho, e também sou voluntária e também sou doadora. Então eu vou reverter alguns valores para esses valores da clínica social, vou reverter para ajudar essas instituições. E ao mesmo tempo ajuda as pessoas que não têm condições de manter, né, uma terapia tradicional e tudo mais. Então vamos fechar os nossos olhos, mentalizar profundamente, respire fundo e mentalize apenas a sua respiração. Leve todo o oxigênio para o abdômen, respire fundo 3 vezes, respire profundamente. Mentalize uma luz vermelha subindo pela planta dos pés, percorrendo toda a coluna vertebral, indo até o topo da cabeça. Essa energia vai fortalecendo cada centro de força. Vai reequilibrando todos os chakras, trazendo uma sensação de força, de coragem e de determinação. E então mentalizamos uma luz azul que vai descendo do alto da cabeça até os pés. Essa luz azul vai trazendo uma sensação de paz, serenidade, harmonia e muita proteção. Então mentalizamos uma energia violeta que vai envolvendo todo o seu corpo, da cabeça aos pés. A energia violeta é a energia da transmutação. Essa energia transmuta qualquer negatividade, qualquer enfermidade, e vai trazendo uma sensação de conexão com o seu eu, com a sua essência, com o cosmos, com a perfeição do universo. E assim, mais uma vez, encerramos. Gratidão por estarmos aqui mais uma vez, gratidão, muita paz, muita luz. E se Deus quiser, nos encontramos num próximo, né? Se Deus quiser, nos encontramos aqui num próximo vídeo. E todas as semanas estamos aqui, às 21 horas, na Rádio Transcendental ou no meu canal no YouTube, Priscila Dits, psicoterapeuta. Então, desejo as melhores vibrações de muito amor, muita paz, muita luz para você e todos os seus familiares, que essa vibração adentre a sua casa e abençoe a todos. Gratidão. Até o próximo programa. Tchau, tchau.